De volta com mais informações, e a banda Calcinha Preta se pronunciou nessa quinta-feira a respeito da substituição da cantora Paulinha Abelha. E além disso, estão também preparando uma homenagem para ela. Após a triste partida de Paulinha Abelha no último dia 23 de fevereiro, a banda seguirá com Daniel Dial, Silvânia Aquino, Bel Oliver nos vocais e não irá incluir uma nova integrante. A decisão foi tomada em conjunto como uma forma de preservar o legado da artista. Paulinha é insubstituível. Quando assumimos o controle da banda em 2018, o Calcinha Preta passava por uma crise e a gente fez de tudo para trazer de volta os nomes que eram a cara do grupo. Primeiro veio Daniel e já deu um rebuliço, mas quando voltaram Paulinha e Silvânia, fora do grupo desde 2016, aí foi um estouro. É porque Paulinha não era só a voz, mas também o carisma da banda. Nos shows, falava com o público, nas relações com a imprensa, ela é quem dava as caras. Paulinha era a personalidade da banda, elogia Felipe Marques, o empresário. Aos poucos, a equipe de forrozeiros vai retomando as atividades. O projeto principal previsto para março é o DVD gravado em Belém em dezembro de 2021. Rever as imagens depois do ocorrido não tem sido uma tarefa fácil. Já era a ideia lançar em março, infelizmente aconteceu essa tragédia. A ficha ainda não caiu. Ver essas imagens é muito difícil. Dói, a vontade de chorar vem, mas tento segurar. Tenho que ser forte agora e finalizar esse trabalho para continuar o legado e prestar essa homenagem. Paulinha perdeu a sua vida dia 23 de fevereiro após ficar 12 dias internada. Ela foi hospitalizada com um quadro de insuficiência renal que se desdobrou em um problema sistêmico e a levou a não resistir. Os médicos seguem investigando o que causou os problemas apresentados pela artista. Paulinha entrou no Calcinha Preta pela primeira vez em 1998. Nascida em Simão Dias, pequena cidade com pouco mais de 40 mil habitantes no interior de Sergipe, ela começou a cantar aos 12 anos em trios elétricos e ainda jovem fez parte das bandas Flor de Mel e Panela de Barro, mas precisou interromper a carreira por dificuldades financeiras. Com o Calcinha Preta, Paulinha participou de muitas gravações de sucesso, em mais de 20 álbuns gravados com o grupo. Também ficaram marcadas as idas e vindas de Paulinha Abelha na banda. Sua primeira saída foi em 2010, mas voltou meses depois. No mesmo ano, ela arriscou um projeto ao lado de Marlos Viana, seu marido na época, e acabou não dando certo, o que fez com que ela retornasse ao Calcinha Preta. Paulinha saiu do grupo em outras duas oportunidades, em 2016, mas voltou em 2018, permanecendo desde então. Essa então foi a decisão do grupo, que preferiu não colocar outra cantora no lugar da inesquecível Paulinha Abelha. E nós vamos abrir a enquete de hoje fazendo uma pergunta para você. O que você achou da atitude da banda Calcinha Preta em não substituir Paulinha? Não esqueça de deixar aqui nos comentários, aproveite também, deixe o nome da sua cidade, desde já um grande abraço a todos vocês. Aproveite para se inscrever neste canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhuma notícia. Vou ficando por aqui e voltaremos em breve com mais notícias.